Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar trazendo aqui as curvas mortais aqui do Euro Truck Simulador 2. Baixei um mapa aqui, aonde a gente vai estar subindo várias montanhas aqui. Vai ter vários obstáculos para a gente estar passando. Então, desde já quero pedir o apoio de vocês, a colaboração, para quem puder se inscrever no canal, deixar um like aí, né? Ativar o sininho sempre que tiver uma novidade aqui no canal aqui, você já ser notificado automaticamente. Então vamos lá, vamos dar uns rolês aqui nessas curvas mortais aqui, ó. A gente vai pegar aqui as montanhas aqui, vamos passar por vários lugares aqui, vários trechos bem sinistro mesmo, bem mortal mesmo, galera. Então, um forte abraço a todos. Vamos lá, 3 horinhas de viagem aqui. Rota perigosa agora, hein? Vou falar um pouquinho menos agora e vamos jogar um pouco mais aí, galera. Então vamos lá, forte abraço. Conto com o apoio de cada um de vocês que estiver vendo esse vídeo aí, hein? Agora tá suave, hein? Deixa eu tirar aqui esse painel aqui pra câmera. Isso, ó. Tirar aquele GPS grandão, já que já tem o auxílio aqui do caminhão. Tirar também esse retrovisor que eu não gosto. Dá uma ajustadinha aqui na câmera. O ângulo do caminhão. Beleza, agora tá uma maravilha, hein? Vamos lá ver o que que a gente vai encontrar aqui pela frente. O pessoal tá indo de boa, hein? Sem nenhuma novidade até agora. Começou a pegar, hein? Agora o bicho pega aqui, hein, galera. Olha isso só, mano. Esse lugar. Dá um giro aqui na câmera por fora pra gente ver onde nós estamos. Olha só isso aqui. Rapaz, esse cara aqui já era, hein?
tá querendo cair aqui. Thank you.
Pessoal, é muita curva mesmo. É cada curva aqui, os lugares, uns penhascos aqui. Um vacilo que você desce, você cai no penhasco, já era fatal mesmo. Sinistro esse mapa aqui, hein? Mais uma ponte aqui, pessoal. Será que a gente vai conseguir passar? Aí, galera, vamos ver se a gente consegue passar nessa ponte aqui agora. Ia. Vamos ver. Estamos indo, hein? Tá conseguindo. Conseguindo, hein? Consegui, hein? No soro. Na cidade aqui.